Juninho! Gol do América! Leandro Donizete furou em bola. Eis que a bola caiu no pé direito de Juninho. Raríssima felicidade, meteu no ângulo esquerdo de Danilo Fernandes. Cedo, muito cedo, cedo demais, o Inter é surpreendido no Independência. 5 minutos e meio, de fora da área, uma sapatada na gaveta. Juninho, 1-0 América, André Silva. É, o Inter entrou cheio de atacantes, mas quem acabou marcando foi o América. Numa bola de fora da área, uma pancada daquelas do Juninho. Nada pro Danilo Fernandes na jogada. E o América com Juninho, cedo, cedo, abre o marcador aqui no Independência, Kleber. Leandro Donizete, bola em profundidade, chegou Giovani, gol! Gol de Giovani para o América! 34,5, olha... Que belo gol do América, hein? De pé em pé, uma linda troca de passes do time mineiro nas costas do Zeca, nas costas do Klaus. Um leve toque sutil do Giovani para matar o Danilo. E o América, senhoras e senhores, é... Que pedrinha no sapato é essa, hein? 2016, o anímico rebaixamento do Inter foi aqui. O América ganhou a Série B o ano passado em cima do Inter. E o América tá fazendo 2-0, André. E o gol do América teve tudo que o time do Inter não tem esta noite em Belo Horizonte. Um jogador de articulação e de passe, como se fosse numa mesa de bilhar, o passe de Rui entre os zagueiros do Inter, onde surgia Giovani, que teve só o trabalho de desviar de Danilo Fernandes e ampliar o marcador. América 2-0, Kleber. Levantou, ajeitou Camilo para Jonathan Alves, bateu, gol! Gol de Jonathan Alves! Louco! A estreia dele no time do Inter, eis que ele tá lá na área para bater de pé direito. Que estreia, hein? Uma pena esta derrota, mas Jonathan Alves está marcando o primeiro gol dele com a camisa colorada. 43, o Inter desconta, André. É, o Camilo foi muito bem nesse lance, dando a escorada para o meio. E aí o centroavante apareceu, dominou, protegeu e girou no canto direito, fora do alcance do João Ricardo, dando ainda ao Inter, quem sabe, a esperança de chegar ao gol de empate. Jonathan Alves estreia marcando.